Alegria da Criação, por Letícia Conde. 2. Primeiro, amor é a capacidade de conceber, por vontade e imaginação, o verbo antes do movimento, porque o poder de criação faz com que a concepção do amor se revele em todos os relevos, no interno primeiro, no externo depois, por dever se dando em casamento a dança que antecede a verbificação, porque todo nascimento é gerado após a corte para acasalamento, que no animal acontece no corpo, e nos homens deve acontecer na mente antes de chegar nos artelhos, pois é preciso pensar para só então caminhar sobre a terra, sendo a cabeça aos pés daquele que busca o espiritual para além da matéria, e o joelho, ponte que aponta onde ir para que o caminho seja feito. É o coração que pulsa a articulação entre os homens e Deus. Quando amamos, somos virados de ponta cabeça e presos pelos calcanhares compreendemos que, ao contrário do que os mitos nos contaram, lá, na garganta do pé dos que verdadeiramente falam, reside a eternidade dos que choram o que sentem, porque finalmente lhes fala a alma do espírito desde dentro do ventre. Sim, há uma palavra em nós em silêncio, pronta para acordar e cantar a melodia de nossa canção no ritmo e harmonia que juntos estamos sendo, porque em cada átimo de sangue etéreo que pulsa por essa mão, que obscura nos segura para que voemos, essa mão que apenas em aparência parece estrangular nossa respiração, mão que firme nos agarra à garganta chegando a dar medo, em cada gota que cai dessa nova circuncisão, que pelo ouvido sangra para que um dia pela boca verdadeira falemos, caem as lágrimas, duas, uma transparente e outra negra, uma de um olho que nos guia fora, outra de um olho que nos guia dentro, ambas rolando pela mesma face que nos tem como criação amorosa, para que, nos amando e de si doando, aprendamos a amar ao vermos seu outro lado, a do misericordioso exemplo. E quantos termos estéreis ainda carregamos enquanto crença, esperando a hora certa para nos livrarmos do peso, quando, se soubéssemos o único verbo que a nós sustenta, tudo ganharia imediata suavidade e leveza, e passaríamos a ter certeza de que o maior dever que jorra de nosso coração, tal qual o joelho que nos leva rumo à reta direção, é amar, amar e amar, abolindo toda e qualquer molécula do medo, limpando a mácula que nos leva à castração de nós mesmos por obscuro receio, temor não a Deus, mas a sombra que tampa o sol, fazendo com que o futuro pareça igualmente negro, quando toda escuridão é apenas efeito de quem dança separando o joio do trigo, assim como para se andar se separa o pé direito do esquerdo. As pernas que crescem estão a avançar, como crianças que, para não cair, dão passos como se estivessem a marchar, erguendo o joelho para o céu, como quem apoia o coração na profundidade do ar, e com o tempo aprende a andar reto, a parir o verbo tal qual asas no calcanhar, e em direção ao amor, em alegre liberdade, simplesmente agora e sempre, voar. Segundo, assim a vontade se casa com o movimento para que o verbo seja feito, parindo sua vibração no negrume anterior ao espaço e ao tempo. Todo voo começa na queda ao inferno. É preciso se lançar no desfiladeiro, pois logo aprendemos que, se não o fazemos por vontade própria, será por empurrão alheio.
E quem não sente os pés do destino em suas costas, sempre pronto para a repetição do abismo que é conhecer pouco a pouco a imensidão do vazio de si mesmo? Vazio de preenchimento da luz que se fará porta, ao abrir a fresta para que o frescor entre, fazendo com que todas as coisas se revelem novas, porque sim, é preciso primeiro cair para só depois compreender o que significa ser pleno do outro, em silencioso coro que canta a respiração dos seres todos. Orquestra que, sendo um só corpo, mantém ao mesmo tempo a individualidade dos instrumentos. Música é o amor manifestado em diversos hálitos. E poesia é a capacidade dos hálitos anunciarem que todo o ar respirado é um único sopro que a tudo sustenta em cada eterno hoje. O pão de cada dia é Deus nos digerindo por amor até que sejamos transformados, pois nós somos também seu alimento. A palavra inspirada é germe de futura florescência, jardim secreto que no escuro gera fruta bem antes dos olhos serem capazes de vê-la. É preciso visualizar a semente no ventre antes, para que só depois ela possa nascer, assim como é preciso cair no sono, para que acordando as asas possamos bater. Amor é a inalação que verte pleroma ao mais profundo negrume para ser filtrado pelo diafragma, nosso rim do vento, formando o cinto dourado que nos cinge a cintura, ao aprendermos que é antes do processo de absorção e expiração que se dá a real escolha dos elementos, sendo preciso aprender a levar amor a cada canto da escuridão, antes de ser possível aspergir o verbo liquefeito, tal qual água que jorra de um cântaro, sendo a voz um perfume que exala desde o miolo, nosso solar centro. Terceiro, para se chegar do castelo ao meio, é preciso antes se livrar dos parasitas e dos receios, a corda bamba que faz cair em dúvidas, e escolher amar com todo o peito, com toda a força até exaurir o interno, dormindo de cansaço após tanta luta por apenas desejar se tornar uno com o amor, ainda que não com o amante que se carrega dentro. Não importa se é amor a um animal ou a um homem. Aqui a hierarquia ainda não é lua que se pisa. Os degraus apenas observam nossa reação porque estamos no começo. Ação de chorar a distância que há até o adentrar, a porta que nos leva ao cômodo de real assento, para depositarmos nosso coração aos pés do amor em si mesmo e entregarmos nosso corpo, alma e espírito ao sermos designados como eternos combatentes do reino. Sim, o amor nos toca a espada nos ombros, colocando sobre eles a horizontalidade da mesma, sem que nos toque o fio de sua lâmina, correndo o risco de cortar-nos, porque, perante aquele que sinceramente busca o amor, é passivo o estado de atividade de sua agudeza. E ao acordar nossas clavículas na ligação delas com a cabeça, pousando a língua que, antes de ser fogo, é de ferro em nosso ser, que só através do cansaço chega, faz com que se inflame nossa floresta e os animais corram soltos, fazendo deles seres alados em meio ao dourado que, pouco a pouco, entra, cantando todos a vitória do retorno ao verdadeiro habitat, pois este é o primeiro retornar dos muitos combates que ainda travaremos. Mas a liberdade da corrida faz com que tudo se torne veneno. De repente, há uma libertinagem nos passos e barulho por todo lado, como se cada ser que nos foi dado falasse algo diferente. Então, de repente, vemos que o mapa, a Magdala, é chegar no estado de caos de si mesmo, é se tornar senhor dos atos e palavras, porque vemos a torre com maior certeza. E em espanto descomunal de suspender qualquer clareza,
é-nos dado saber que, tal qual Babel, os pés não falam a mesma língua que a cabeça, sendo feito o corpo ruínas que serão dispersadas e engolidas, para que a divina torre, tal qual nova taça, seja erguida, não pelas próprias mãos, mas pelo único construtor que faz de nós um verbo único para a verdadeira poesia. Quarto, é assim que se sabe que a nobreza ao combate obriga. Toda a mata e montanha que antes atravessamos, as borboletas que tínhamos, as lagartas que cultivamos, tudo era pó que faz e desfaz a mesma realidade, para que possamos finalmente ver que a realeza precisa ser conquistada em árduo trabalho. Sim, eis as gotas a pingar da testa. Quando um lobo corre conosco e nos vemos com as quatro patas na terra, naqueles sonhos em que a pele nos cobria de pelos brancos e ruivos, para que pudéssemos passar à frente. Mas o que isso significa? Senão que teremos filhos e mais filhos, apenas para terminarmos em solidão extrema. De nada adianta ser o primogênito, se a fome não é de salvação dos homens. E de nada adianta parir tribos, se todas se atacam como diferentes alcateias. Vemos de súbito que somos nosso próprio inimigo. E vemos também que a espada sobre a cabeça é a mesma que, na horizontalidade, um dia apontará o pomo bem na goela, revelando o abismo íntimo sobre o qual devemos construir, junto ao divino, o templo que guardará o sorriso, as lágrimas, o silêncio e as palavras, sob o véu dos lábios, das pálpebras, do labirinto e do sino, que devem, somente juntos, louvar e levar ao celeste, porque quando a corda é puxada ao ser filtrada antes das narinas, o canto da campânula atravessa o tortuoso caminho a ser adentrado por martelo, bigorna e estribo, apenas para chegar, após estreito caminhar, a derramar água e sangue de cada pupila, para que, em derradeiro instante, venham a preencher a boca, que como cálice ou como lua, sustenta os pilares para doar haver passagem, ao nos alegrarmos pela fome e pela sede que ali são saciadas de forma una. Assim, somente nos tornamos dignos das alturas se nossa face se revela à mesa a congregar ao redor da mesa todos os que preparados estejam, tanto para as alegrias quanto para as tristezas, tanto para as inspirações quanto para as expirações, tanto para os nascimentos quanto para as mortes, que se verá ao atravessar a mata e que se viverá ao partir para se doar. Quinto, a doação é intensidade que com lenço se cobre partes, pois que a cada um é mostrada a fração da afeição. Ninguém tem onisciência sequer da própria integridade, senão o Altíssimo, que levanta nosso véu em perfeita santidade, a nos beijar em aliança eterna de casamento em sacramento, o qual nem sequer a morte separa. Honroso é morrer em campo de batalha e, vivo em qualquer mundo que seja, continuar fiel aos votos por saber que um verdadeiro esposo espera a sua rainha, ainda que ela seja viúva aos olhos que a vejam. Então, mesmo sozinhos, continuamos com a aliança no dedo. Riem as hienas e chegam os abutres, porque a cada pouco mais de luz revela-se que todos os animais em nossa floresta ou estão com cobras enroladas em suas pernas ou foram em seus calcanhares picados por elas. Certeza tem as sombras de que todos se deitarão para que sejam consumidos. Então há buracos por todo o chão e cada instante neles caímos. A terra nos cobre golpe a golpe e somente com muito esforço nos levantamos e saímos. Não porque tenhamos força sozinhos, mas porque ao fim de cada sentença,
ao findar de cada oração, somos renovados com a espiritual essência de quem do alto se curva para nos puxar pela mão. Neste momento entendemos que a aliança que temos, em verdade, adorna nosso coração, porque é por ela que somos reconhecidos para que possamos ser erguidos como marca na fronte e como cálice que recebe o pão embebido em vinho, a ser elevado acima daquilo que nos consome no íntimo, ao nos dar eterna oportunidade de continuarmos pelo caminho, ainda que os animais continuem vindo. É preciso saber cuidar de cada um deles, seja em cura de vigília noturna, seja em assunção de sacrifício. É preciso também desviar das tumbas, ainda que sendo inegável o fato de que, em algum momento, inevitavelmente caímos. A fundura por todo lado, e todos os passos revelam que em nós há abismos, e quando encontramos outros ao cruzarem conosco, vemos que seus altares estão cheios de corpos mortos, porque não sabemos nos esvaziar para que nos habite o infinito. Sexto, e como lançar fora do bosque os animais que matamos e ainda os que nos devoram? Como desviar dos ataques e dos botes? Como não cair em encantamento quanto aos etéricos elementos? Talvez a resposta resida em saber que toda árvore é grama, quando na humildade se distancia, percebendo que tudo é pasto cujo pastoreio vem da visão de cima, daquele que desce para nos erguer e assim possamos com nossos olhos ver, sendo sanadas as dúvidas que se tinha. Quando o voo se dá pelo sopro que nos leva aonde jamais imaginávamos, além das fronteiras do epitélio, além da pele que organiza a carne, além dos poros preenchidos pelo outro, além do sangue embebido em individualidade, quando por um segundo se lança em voança a flecha para que a morte para o mundo se dê, através da mão invisível que rasga a costela outra vez e faz renovar a vida da matéria que nos cerca, ao vencer as ilusões e mentiras que cresceram nela, quando num átomo voluntário, doando a si, nos fazemos presentes através daquele que é filho do casamento do espírito com a materialidade, e, nascendo a alma em milagre, vemos nesse reflexo perfeito, mais do que a nossa própria imagem, mas a união do rio com a face, reconhecemos, em espanto, que o azul do oceano é o terceiro elemento nascido da sua união com a eternidade. O céu que o olha em misericordiosa constância, dotando-o de um cristalino véu, cuja seda não se rompe nem se rasga, mas é pelo noivo delicadamente levantada, porque é o próprio noivo o véu, o corpo e o rosto pelos quais se passa, assim como ele também o que, junto ao suspiro, a expiração e inspiração daquele que descansa e trabalha, nos dota do movimento cuja dança nos purifica do diário automatismo, assim como nos consola quando não sabemos os próximos passos, fazendo com que seja um voo de confiança, no qual os membros flutuam, apesar de toda a densidade que nos puxa para baixo. Sétimo, é só descendo, no entanto, que se tem o casamento às claras, o universo inteiro olhando e a noiva baila. Dança a música dos astros que, sentados, são testemunhas de tal milagre. É realmente quase inacreditável, porque aquela miséria caída e despedaçada, aquela taça de vinho velho já quebrada,
na dualidade que vence o dualismo de dois que vão para opostos lados cada, é pega pelas mãos e, em imortal enlace, vê seu esposo fazer com que alma e matéria se tornem uma só carne. Como é possível fazer desse corpo alma, como Madalena que se torna filha de Maria, matéria que se torna ressurreta por receber a aliança dourada da eterna vida? Como, se não por Cristo, aquele que sussurra ao cosmos o seu pedido e concretiza tudo o que se julgava invisível? O azul se revela luz, e quando respiramos, testemunhamos que as ideias relampejam. É preciso observar a torre e reconhecer nela a pedra, aquela de fundamento, da qual sai água para a sede e para que seja revelada a fonte dentro. Porque é preciso entregar os tijolos não só aos que passam, desejando pão e nos ensinando a ser pó, mas também ao alto, para que, milagre a milagre, o peso do chumbo que é estar acorrentado se torne puro ouro, cuja circunferência que antes prendia em altivo aposento se torne anel de núpcias, o cumprir efetivo das antigas promessas. Sim, porque me lembro, amor de minha vida, de quando me dizias que não importava o que acontecesse, tu, somente tu, me resgatarias, ainda que por um momento eu tenha me esquecido e atentado contra ti ao te trair com a imagem que criei de mim mesmo. Sim, fui adúltera desde o noivado, desde antes que me abrisses passagem, como quem ergue o véu para ser beijada e ter nosso destino selado, ao ser teu próprio corpo transpassado pela lança que eu segurei a cada vez em que cultivei em meus pensamentos o pecado. Sim, porque tentei fundir os fios de minha cabeleira sem levar em conta o mar que deveria desde já cobrir-me a cabeça. Eu não compreendia ainda que, a cada filamento, a tessitura era da coroa de espinhos da qual penderia o futuro ornamento. Nem soube ver que a mão que a mim me tirou do inferno e da solidão me oferecia lírios a tornarem-se os cravos que me adotariam como filho, para que, dos poros que se abririam, eu me tornasse fiel jardineiro, em imagem e semelhança, de tal forma que pela voz possam reconhecer em mim o teu chamado e vejam em verdade a ti, por termos nos tornado, por tua vontade, um só corpo e, em casamento divino, uma só carne. 8. E agora amo-te em cada um que vejo, em cada um que me dás, para que nós dois amemos, e me torno todos os que te rodeiam, à medida que necessitas que se cumpra alguma tarefa específica, sendo imbuído de armaduras que luzem, porque toda imagem é luz em seu íntimo, a mesma luz que continua vindo, indo em direção aos que sabem tornar duo tudo o que dança em perfeito casamento, como as asas que juntas andam, porque se os pés caminham um após o outro, quando nos dás a capacidade de voar, já não há o que fique para trás. E o baixar das penas aladas significa que o centro está aos nossos olhos a se elevar. E quando há o erguer do bater, nos é revelado que o cerne do ser é uma constante reta em meio a todo esse luminoso vibrar. Aos poucos aprendemos também que o voo não é ter asas em si, mas sim a apreensão do movimento do ar. Toque. Toda a pele é pelo vento que se está a encostar.
terra com terra, não produz o sensível em si, mas para ser penetrada pelo vento, é preciso que ele se torne respiração, porque o respiro contém a água em vaporização, e é a água a chave para o ar a terra adentrar, assim como é pelo fogo calorífico invisível que a terra se mistura ao alento ao virar cinzas e reduzir-se a partículas que, em suavidade e leveza, fazem com que ela possa sublimar, ascender aos céus e se elevar, ser coroada como fênix, que nada mais é do que o fogo que se fez chave para que a terra se tornasse verdadeiramente sagrada. Mais que isso, não há. Eis todo o amor expresso em rudimento de pequenos elementos, sedimentos da natura que revelam como tudo em sintonia pulsa, sendo o primeiro sentido como música, para que depois, somados, divididos, subtraídos e multiplicados, se tornem verbo que vivifica cada uma das sinestesias, em palavras que causam verdadeiro espanto em cada criatura. Sim, porque se só expulsamos demônios, se os nomeamos, é também nomeando as virtudes, as bondades, as belezas e as manifestações da verdade, nomeando anjos e santos, assim como é somente orando a Deus e rogando por amor, misericórdia e piedade, que profundamente encontramos o estado de suspensão para além do bailado. Aquele instante em que, mais do que a soma dos corpos, nos tornamos responsáveis pelo casamento da eternidade com o tempo e o espaço, e nos damos conta de que o que dançamos, mais do que instrumentos manifestos e falhos, era, agora e sempre, Deus nos sussurrando em fraternal verbo e paterno silêncio as maravilhas divinas para as quais fomos genuinamente criados. 9. E então, quando se criação, da água sai para a terra rastejando o que serão pés e braços, a formação do indivíduo, que dar-se-á conta de si somente mais tarde, porque se do mar nasce-se para a solidez da carne, é somente do fogo, da labareda que nos engloba e na qual estamos imersos todos, que saímos individualmente em espírito para o respiro do ar que sustenta o movimento daquele que vai aonde se faz chamar, em missão altiva, apostolado dos que são designados e, recebendo nomes, podem descer da nuvem diretamente carregados pela bruma, da qual um dia o próprio Senhor dela descerá. A consciência vem de voando saber baixar, não como borboleta que busca néctar para a própria fome, mas sim para levar a gota da matéria-prima aos outros que, com sede, estão a secar, assim como o pedaço de pão, de cristalização, daqueles que da água não conseguem sair e se debatem, quase a se afogar. Ah, amor de minha vida, nem sequer entendemos como em tudo nos estás a alimentar. Porque se a terra deve ser acompanhada do respiro, sendo a alma aquela que mantém o corpo sem que possam jamais se separar, é também o próprio alento divino que sopra a nossa chama para que ela nunca venha a se apagar. Sendo o casamento eterno esse mesmo em que minha boca toca a tua, como quem vivo faz aquela que era morta ressuscitar. Sim, porque me beijas a virgindade dia e noite e me consertas as quebras e cortes com teu sussurrar, pronunciando doçuras em minha pele fogosa e terrestre, que, como torre vegetal cujo final revela o lírio e a rosa, fundidos tal qual pétala que desabrocha,
Faz com que o mel de tuas palavras seja a própria cola dourada a me sustentar, porque por mim mesma sempre irei cair, mas por ti, tal qual ouro maciço, eternamente me fortificarás, porque a alegria, que é tua força, reluz e reflete a solidez de teu gozo em nos amar. E eu amo a ti, meu amor, amo-te como jamais poderia sequer conceber, porque sem ti sou estéril da inteligência e do saber, jamais chegando a de fato algo conhecer, muito menos o amor tal qual se nos dá, em doação de morte para todas as coisas passadas, não como quem as destrói ou as vem a negar, e sim como quem restaura a vida em si mesma ao sair do descanso de si para, na liberdade e no livre-arbítrio de sua amada, mergulhar, sabendo que não sairia vivo dali, e por isso, fazendo da morte justo impulso vertical para nos salvar. Trocaste então as coisas de lugar, e a morte passou a ser vida, e a vida passou a ser se mortificar, e a mente assentou-se em teu peito, como lança que revela a duplicidade dos eleitos, assim como o coração pousou em tua cabeça, tal qual coroa a um véu segurar, sendo de espinhos sua cama feita, para que possa a rosa revelar, ela, tua verdadeira noiva que, como tua mãe, te faz sangrar, revelando teu aroma liquefeito a todos, para que pudessem ser atraídos até ti, tal qual abelhas, tornando a cruz cheia de flores um altar, e teu corpo podermos repartir e de teu sangue nos embriagar. Sim, eu estava lá e eu vi quando até o sol veio a se ocultar, tamanha luz que amanheceu no centro do universo, tal qual coração que em nossos membros pela primeira vez sentimos pulsar. E todos os dias, meu amor, ainda vejo teu centro brilhar, apagando tudo o que me cerca e iluminando em unidade o universo, silenciosamente, poeticamente, literalmente, sem que ninguém sequer chegue a desconfiar.